Prefeito Raimundo César, da nossa querida cidade de São João do Jaguaribe, sediando uma das maiores Copas do Brasil, que é a Copa do Nordeste, recebendo aqui várias seleções, né, do Brasil e do Nordeste, e recebendo também a visita de prefeitos, de lideranças, deputados. Raimundo, me fale da sua alegria de estar sediando São João há 4 anos. Era uma visão, um cenário, e hoje São João, com a cidade lotada, com o ginásio lotado, com tanta gente prestigiando o seu município, como é que você está se sentindo, Raimundo? Muito orgulhoso, muito feliz, emocionado, como sempre, né, Richard? São João do Jaguaribe, sediando a maior competição de futsal do Nordeste. E aqui eu tenho o presidente Domingos Filho, tenho o deputado Auriel, tenho a prefeita Nayara, tenho a prefeita Dilmara, visitando a nossa terra, prestigiando o nosso futsal, prestigiando o nosso povo. Que coisa maravilhosa. Muito obrigado a todos, muito obrigado. Estou muito feliz com isso. Raimundo César, como eu falei, há 4 anos atrás, a visão que se tinha, como você já tem comentado, de São João, era uma. Mas hoje a visão está totalmente transformada. A prova é, como o Domingos falou, que você vem com a candidatura única e realmente promovendo grandes transformações. O que representa hoje essa Copa do Nordeste sediada em São João? Representa a história de um povo, né? Eu disse, Richard, até no podcast que eu participei seu, eu não quero que as pessoas vejam nós nem mais nem menos do que somos, só igual que nós somos, um povo fantástico, com seus problemas e suas vantagens. Então, é o Vale nos conhecendo melhor, conhecendo aqui com a presença. Obrigado a essas prefeitas aí, esses líderes políticos, Richard, quanto orgulho, quanta felicidade. O meu povo está muito grato por isso. Sou eu não, São João do Jaguaribe está muito grato. Eu não imaginei isso. Eu sonhei muito alto, mas está passando, a realidade está passando o meu sonho. Eu estou muito feliz. Raimundo César, é tão interessante você ver sua equipe, campeão estadual, campeão da Copa do Nordeste, sediando aqui. Nós tivemos a presença do presidente do Fortaleza aqui, Raimundo. Sim, Chato. Todos os times que estão aqui do Nordeste inteiro, fiz questão de recebê-los pessoalmente, de participar do Congresso Técnico, de acolhê-los da melhor forma. Teve aqui o Alex Santiago, presidente de Fortaleza, nosso rival na quadra, mais amigos aqui no, fora da quadra. E essas autoridades, esse povo fantástico, o povo de São João é campeão, campeão na transformação, campeão na dignidade. Raimundo, se você, há 3 anos e pouco aqui atrás, soubesse de tudo o que ia acontecer no município de São João, eu vou até refazer a pergunta. Raimundo César, há 3 anos e pouco atrás, você faria do mesmo jeito que você fez para promover essas transformações? Ou se arrepende de investir tanto no futsal, no futebol, no esporte? Já que no início alguns diziam, rapaz, para quê? Os prefeitos investir tanto, uma cidade pequena. Como é que você avalia? Você voltaria atrás de alguma coisa e investiria do mesmo jeito? Não voltaria atrás de nada, Richard. Eu investiria tudo igual. A aprovação do povo, a análise do povo foi 91%, quase 91% de aprovação nas urnas. Não estou falando de voto, não. Estou falando de aprovação. Faria tudo novamente e continuarei fazendo pelo povo de São João. Pra gente fechar, Domingos Filho, conversei com ele. Eu disse, Domingos, São João, para completar, só está faltando realmente a consolidação com a fábrica de beneficiamento e processamento de camarão. Esse sonho já é uma realidade para o povo de São João e ele confirmou que sim. Sim, vai vir, se Deus quiser, graças a Domingos Filho, Domingos Neto e todos envolvidos. Vai vir para São João, se Deus quiser, e nós vamos dar um avanço muito maior do que nós estamos dando. É o futsal mudando a cara de São João e o camarão mudando a história econômica de São João. Raimundo, um abraço. Seu coração está batendo forte, vá assistir o jogo e olha, Deus continue te abençoando, Raimundo. Você tem uma luz que brilha não só para você, mas para o seu povo de São João e para quem está próximo a você. Né? Hoje a gente vê a presença de prefeitos aqui, Raimundo. Eu perguntava a Dilmara sobre até isso. O trabalho conjunto, não ficar cada um puxando só para o seu município, mas o trabalho conjunto, fortalecendo o Vale, fortalece cada município. Sim. Estou muito feliz com isso. Já falei para a prefeita Dilmara, já falei para a prefeita eleita Nayara, que depender de mim, na minha pequena cidade, nós estamos aqui para contribuir com São João e com o Vale do Jaguaribe. Eu acho que política se faz assim. Muito obrigado pela oportunidade de falar mais uma vez para vocês. É isso.